isso aí, mais uma vez, tamo de volta, representando por amor e fé. A voz da tropa, sim, tem amor também, sim, mas tem revolta na alma que anda na terra vestida de fardo e bota. Ha, você me coloca em uma vala comum. Eu era como você, mas uma pessoa comum que se alistou. Não foi de bobeira, por Deus, linha de frente nessa última trincheira. Vou desenhar pra você da vida um quadro. Capim secou, é a hora do enquadro. Vai, coloca a mão na cabeça. Vira de costa pra mim, entrelaça os dedos e abre bem essas pernas. Ela vem sorrateira pela madrugada, com as cores do estado silenciosa e apagada. A vida louca chega, passa mal, vacilou, ré. Leva o bote da coral. E na quebrada, quando pensou que não, vai, Joe, é a polícia, levanta a mão. Tá fazendo o que aqui? Você mora onde? Aí, ó, esse carro é suspeito, hein, comandante. Poxa. Quer enquadrar alguns dois? Vamos pegar o da McLaren branco. Vai, cidadão, encosta aí, vai. Vai, cidadão, encosta, vai. Ai, os dois. Encosta, filho, bora, bora. Eu tô aí, dois disparos aí, ô. Encosta, encosta. Beleza. Vai, Chicão. Já era. Bora, Joe. Vai, parceiro. Vai. Se eu precisar, eu disparo. Na reta aqui, pode. Chamei QR, é sério. Poxa.
Bora, Joe. Bora, bora, bora. Já era, já era, já era, já era, já era. Tá no seu amplificador de disparo? No pneu. Perdeu, perdeu. Pode cessar, fô. É sério. Vai, Gil, já era, vai dar fuga não, filho. Pode solicitar mais um QRR. É sério. Dois Chivo. Nossa, tá na mão. Pode marcar. Bora, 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 bora. Mão na cabeça, mão na cabeça. Mão na cabeça, vai, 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 vai. Aí, gordo, tá de tiração, hein. Tô mesmo. Porra. Levanta a mão as dois e mete o grampo nos dois. Pode estar estudando a abordagem, eu, comandante. Poxa. Ô, gordão, você tá surdo? Gordão, irmão, tem nome. Aí, Joe, cala a boca, vira de frente, fica um do lado do outro e de frente pra mim. Ih, qual foi, filho? Eu não tratei de... Cala a boca, Joe, fica um do lado do outro de frente pra mim. Deu o pinote por quê, Joe? Não. Vou tá chamando o apoio. Troca ideia certa, filho. Sério. Bora. Tá vendo que aqui a. Você não tá trocando ideia com qualquer um, né? Porque começa a soltar Batman. O papo reto. O Batman aí não roda a PM, entendeu? Como é que é? PM matou um. Matou um cria. Um cria meu aí, aí eu não gosto dele. Tu tá de tiração, filho? Tu tá de tiração, né, John? Você já caiu no que já, filho? O que que você já assinou? Que problema? Você já teve passagem pelo que, filho? Ó, você quer que eu faça? Começar? Vai dar um livro aí, filho. Vai dar um livro. Começa a falar aí sem gracinha. Eu tô rindo pra você? Poxa. Vou tá revisando os senhores aí, ó. Sequestro. O carro é de quem? Meu. É roubado? Não é. Beleza. Você é o que dele, moça? Amiga. Para de agachar, porra. Fica em pé com a mão levantada. Não me xinga não, tá maluco? Cala a boca, mulher. Cala a boca. Você tem passagem pelo quê? Rapaz. Tudo. E qual que é a graça? Me fala. Tá rindo por quê? Eu tenho por acaso. Olha o Chive, algema os dois aqui. Os dois tá preso. Por quê? Lá na delegacia, você vai saber. Se você é ali, você tá fraquinho. Você é muito bração, Joe. Achou mesmo que é da pinote, né? Eu mesmo. Muito braço.